Quer que tire esse carro daí, senhor? Bom dia, pessoal, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador, Rio de Janeiro. Fica localizada na Estrada do Galeão, número 1198. O vídeo de hoje, pessoal, é de uma doblô. O cliente está reclamando com barulho ao pisar no freio. E também sente um barulho na parte de trás quando pisa no freio, assoviando. Aí, pessoal, eu fiz um vídeo aqui mostrar pra vocês o que é que tá fazendo barulho ao pisar no freio. Não tinha como não fazer barulho na situação que se encontra, tá? Aí eu peço pra vocês aí, quem gostar do vídeo, deixe seu joinha, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal, faça seu comentário. Vou mostrar pra vocês aqui. A princípio vocês já viram que o reservatório, ó, o óleo tá lá embaixo. Tem que fazer uma sangria. Não é o caso. Mas quando você já vê o óleo aqui embaixo, pessoal, ou tem vazamento, ou a pastilha, ela gastou muito, então ela vai encostando, vai dando espaço, o óleo vai descendo. Aí quando eu tirei as rodas, eu desmontei, pessoal, você vê que eu já tirei aqui até o disco, ó. Olha a situação que se encontra a pastilha de freio, pessoal. Gastou tanto que a pastilha usinou. Tá vendo? Ó? Aqui ainda tem um pouquinho. E isso, o que aconteceu? Já que a pastilha gastou assim, agrediu o disco na parte interna do disco, ó. Olha a situação disso aqui, pessoal. Tá vendo? O disco é ventilado. Ele foi usinando que afinou tanto. Olha, a parte de fora, como ainda tinha um pouquinho de pastilha, ainda ficou aqui. Mas a parte de dentro, ó. Entendeu? Então não tem como não fazer barulho, né? Vou pro outro lado aqui pra vocês verem, ó. A outra pastilha como tá gasta, ó. Mas não chegou ao tanto. Não chegou ao tanto. E o barulho aqui, pessoal, no princípio da traseira, é muita sujeira, ó. Olha como é que tá isso aqui dentro do tambor. Então quando você pisa no freio que faz clique, clique, aqui atrás, ó, tem um suportezinho que tem que botar uma graxa, aí fica esfregando e fazendo aquele grilo. Então tem que botar uma graxinha em 3 pontos, ó. Um aqui, o outro aqui, é só puxar a lona um pouquinho pra fora assim, ó. Tá? É só puxar um pouquinho pra fora que dá pra fazer tranquilo. Aí fica show de bola. Lixar direitinho aqui a lona, ó. Tira essa vitrificação aqui, ó. Lixa bastante a lona, né? E faz a limpeza. Vou trocar também o cilindro, que já está com vestígio de vazamento. Tá vendo, pessoal? Aqui sequinho, ó. E aqui com vazamento. E vai ficar show de bola. Beleza? Pessoal, mais uma vez agradecendo a todos vocês aí que se inscreveram no canal, que assistem nossos vídeos. Muito obrigado mesmo pelo carinho de vocês. Já estamos próximos dos 5.000 inscritos. Já estamos com 4.930 inscritos. Se Deus quiser, vamos atingir os 5.000. E muito obrigado mesmo de coração. E que Papai do Céu derrame bênção no coração de cada um de vocês. Fui!